that I didn't to be wrong to, without knowing what to do, anywhere to go. And that you wonder everything was a easy clown, but all day everything it tells. And you appeared sure to me that I hadn't found my place. I just didn't know that this place was full of these secrets. Muito bem, é o som da Thaís e da Tainá, que a gente começa o Tá Ligado dessa semana. Sejam muito bem-vindos todo mundo, palmas para vocês, palmas para as meninas. Bom, telespectador do Tá Ligado, essa semana nós estamos no CAA, Escola de Inglês e Espanhol, para debater sobre a importância de uma segunda língua na vida de cada um, né? Então, por isso, eu convidei os alunos do CAA para contar a sua própria experiência, para saber deles aí por que vocês estão aqui. Então, eu queria começar aqui, Múcio que já tem quase carteirinha do Tá Ligado. Múcio, conta pra gente, você está aqui tem quanto tempo? Por que você decidiu fazer inglês? É, eu estudo CAA há muito tempo, já faz alguns anos, que na escola que eu estudava, a aula do inglês já era do curso do CAA. E, por incentivo da minha mãe, muitas vezes, eu estou fazendo aqui, já pensei muitas vezes em parar, só que dá para reconhecer que é muito importante a segunda língua hoje no mercado de trabalho e várias outras áreas. Vai e tem ser... quanto tempo que você está aqui? Ah, já faz bastante tempo, acho que foi uns 7, 8 anos. Desde criança? Desde pequeno. Você vê, e você faz inglês? Aham. Uhum. Só inglês? Só inglês. E você? Chega pra mim, tem quanto tempo que você estuda aqui no CCAA? Comecei esse ano. Começou esse ano, então uhum. Você tá no primeiro módulo deles? É. E aí, assim, decidiu fazer por quê? Sempre quis fazer. E aí não tinha feito antes, por quê? Você achou que agora, a fase que você está chegando na vida é importante? Que você já devia ter entrado antes? É. E a sua família te dá apoio? Como dá. É que é? E você acha que é importante fazer inglês? Por quê? Eu acho, porque tudo agora precisa fazer. Você tem alguma profissão a escolher que você acha que o inglês pode ser importante, assim? Ainda não. Ainda não? Mas você acha? Eu acho que pode ajudar em tudo, né, gente? Tiago está fazendo inglês aqui tem quanto tempo, Tiago? Eu, na verdade, já formei aqui, mas eu estudei aqui durante 6 anos. Ah, o Thiago então é ex-aluno. Sim, eu formei ano passado. E foi um tempo muito bom que eu passei aqui, né? Porque hoje eu dou valor o tempo que eu estudei aqui, porque hoje eu já consigo falar inglês, já consigo entender muitas coisas. Eu não sou fluente ainda, mas eu já entendo a maior parte do que eu falo e do que eu escuto. Com isso, eu posso, por exemplo, ler um livro, eu consigo ler um livro em inglês, eu consigo ver um filme em inglês, entender uma música totalmente em inglês, entendeu? E você escolheu inglês por isso? Você acha o quê? Que é a língua... Sim, também, porque por ser a primeira língua mundial e também porque eu quero fazer engenharia mecânica na universidade e ter inglês é muito importante. É fundamental. Fundamental, porque tem muitos livros que são totalmente em inglês. Então eu preciso do inglês para poder ler esses livros. E você, José Luiz? Tá aqui há quanto tempo? Decidiu fazer inglês? Por quê? Eu tô no CCAA faz 5 anos, vai completar 6. Tô me formando esse ano. Eu tô aqui principalmente porque eu gosto muito de inglês. Acho inglês uma língua muito, muito, muito fácil de aprender e muito boa, porque ela é a língua mais falada no mundo. Você precisa dela para qualquer trabalho que você for fazer, qualquer profissão que você escolher. Eu acho que é uma língua não a mais importante do mundo, mas a mais importante para mim, no que eu vou fazer. Muito bem. E você, Jennifer, foi influência da família? Entrou porque quis? Tem quanto tempo que está aqui? Foi mais minha vontade mesmo. Minha família não ligava muito, não. E onde eu moro também nem tem escolas, assim, cursinhos. Ah, você não é aqui de Caratinga? Você mora na região? Uhum. Da onde você é? Eu sou de Inhapim. De Inhapim. E lá não tem escola de inglês? Tem, que abriu agora, mas até pouco tempo não tinha mais.
Não tinha. E aí você já veio para cá, para o CCA, tem muito tempo? CCA? Não, eu comecei a fazer esse ano. Esse ano. E aí, o que está achando de fazer inglês? Eu estou gostando muito, está ampliando muito conhecimento. E o objetivo, quando você falou, não, vou ter que ir a Caratinga, porque é um sacrifício. Você já estuda, sai da escola, ainda tem que ficar aqui mais em vez de você ir para casa. É um sacrifício. Decidiu passar por esse sacrifício por quê? Ah, mais para o meu bem mesmo, porque eu vi que era necessário mesmo, porque o inglês é necessário. Carol. Carol também já participou muito comigo. Carol, que não é nem um pouco tímida, que vai falar aqui pra gente. Carol, você já é aluna aqui do CCI tem muito tempo, né? É, tem bastante tempo. É, tem que ser... Entrou com quantos anos, você lembra? Ah, eu entrei aqui quando eu era bem criança, quando eu tinha uns 5 anos de idade. Só que aí isso começou a atrapalhar no meu aprendizado no CIE, né? Começou a atrapalhar, por causa que eu estava na época de alfabetização, então eu estava trocando, por exemplo, em vez de falar olá, eu estava falando hello, eu estava conversando tudo em inglês. Então, a escola pediu para eu sair do CIE. Então, eu saí e eu comecei a afastar, né? Aí, mas eu tinha ficado acho que uns 3 anos aqui no CIE, nem foi tanta coisa assim, mas eu comecei a afastar e fiquei lá na escola, né? Aí eu voltei esse ano com o maior objetivo, é porque eu tô querendo no final do ano ir para a Disney, né? E também fazer intercâmbio. Aí eu tava querendo muito. Mas também inglês ajuda a gente tudo quanto é jeito. E não, eu acho que não tem idade para você começar. Às vezes tem gente que faz 10 anos e a gente começou esse ano. Igual meu pai, ele quis começar esse ano e ele já tá assim. Às vezes eu nem sei qual é o objetivo dele, entendeu? Mas ele gosta de falar inglês e eu acho que isso é para qualquer idade. Não tem, igual todo mundo falar, eu sou velho demais para fazer inglês. Não tem isso. Caroline, você acha o quê? Que é tarde, de repente, para um pai começar a falar inglês? Você acha que tem idade? O inglês pode ajudar não só na profissão. Tem muita coisa, como a Carol falou, internet, música. Não, por que você está fazendo isso? Nunca é tarde para começar a fazer inglês. Qualquer idade, se você se esforçar, você vai entender, vai conseguir aprender. É, eu comecei ano passado, já tem 1 ano e meio que eu faço. E para mim está sendo muito bom, porque as minhas notas aumentaram muito, ficaram muito boas. É a partir de quando comecei a entrar no CCA. Está sendo muito bom para mim. E assim, às vezes tem uma diferença do que eles falam para a gente na escola e do que a gente aprende aqui. Porque aqui é uma base. Porque quando eu comecei, era uma base mesmo. E lá na escola tem muito tempo e eu não dava valor. Porque quando eu era mais nova, eu não dava valor para o CCA. Mas agora sim, agora eu estou dando valor e está me ajudando muito. E você, Tainara, você entrou por obrigação assim, da família? Foi por espontânea vontade? O que você está achando? É, eu também entrei ano passado e não foi por obrigação. Eu quis fazer o curso para melhorar o inglês e aumentar. É porque o inglês da escola eu já não acho o suficiente. Aí o inglês CIA, você tem uma outra base, aí você pode melhorar. Bom, gente, eu peguei assim um pouquinho de cada um aqui e eu vou ter que dar uma paradinha para o intervalo, mas antes eu queria voltar com o som das gêmeas. Larissa, leva para mim o microfone para as meninas, para a gente poder ouvi-las tocando aí para a gente. A continuação da música Lost Between Two Lovers, composição das duas. Muito bem, parabéns. By your side.